Quero ter a honra de convidar para fazer essa participação. Fiquei muito feliz da generosidade dela de ter aceitado o convite, porque realmente é uma deusa da música popular brasileira. E eu me sinto assim muito honrada com ela ter aceito. Por toda a admiração que eu tenho pelo trabalho dela, que eu conheço já há muito tempo, e tenho uma maior admiração mesmo, veneração e respeito. Minha querida Rosa Passos. Na festa de rua, no samba de roda, na noite de